Muito bem, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um projeto do Psicologia Nova. Nós vamos trabalhar aqui com a resolução número 6 de 2019, a resolução que trata dos documentos psicológicos. Esses dois primeiros vídeos vão tratar, de um modo geral, com as mudanças, um pouquinho da história e principalmente a estrutura mais ampla de cada um dos documentos. Eu tenho certeza que vocês vão gostar desses dois primeiros vídeos, que foram feitos especialmente para psicólogos concurseiros. E psicólogos não concurseiros. Os próximos vídeos são mais detalhados, eles são mais aprofundados, onde nós vamos nos deter na leitura mais, eh, digamos assim, minuciosa da própria legislação. Tá certo? Se você não estiver com o material em mãos, entre em nosso site, no psicologia psicologianov.com.br, você já sabe disso, e baixe o PDF, baixe o material. Lá nós temos questões, temos esquemas sobre essa resolução, nós temos modelos de documentos preenchidos, absolutamente tudo para você fazer. Um grande trabalho profissional ou na área dos concursos. Afinal de contas, o Psicologia Nova é uma empresa para concursos públicos. Combinado isso? Então, abra logo o seu material, porque eu quero que você faça algumas anotações imediatamente. Dá uma olhada aí no que nós separamos para vocês. A ideia é trabalhar, claro, de forma gratuita, com um e-book, com a uma, com uma videoaula. E, antes que eu esqueça, claro, não posso deixar de falar isso, eu quero o meu reforço positivo. Se você gostar dessa iniciativa e, claro, quiser mais. É, resoluções comentadas mais material gratuito na internet principalmente no nosso canal já deixa o like aí curte se inscreve no canal se tiver alguma dúvida bota aí nos comentários também eu vou ter o prazer maior do mundo em responder você ok vem comigo então vamos começar a trabalhar com esse nosso curso olha só quais são os principais conceitos da resolução CFP número 6 de 2019 você deve lembrar que essa resolução não é uma resolução é, única nesse ano de 2019. O que nós tivemos foi também a edição da resolução número 4, que por conta da quantidade enorme de erros, acabou sendo revogada. Lançaram essa resolução número 6 com as correções. Qual a grande diferença entre a resolução 4, que não cai em prova, não chegou nem a entrar em vigência, é, qual a diferença da resolução 4 para a resolução 6? Primeiro, algumas, algumas correções do português, algumas reorganizações de itens. Alguns incisos viraram parágrafos, mas principalmente nós tivemos alterações no parecer. O parecer psicológico, a estrutura do parecer psicológico teve uma pequena e sutil alteração. O que, que você tem que terminar aqui sabendo? Ao final desses nossos dois primeiros vídeos, o que, que você tem que saber? Tem que dominar. Primeiro, que nós temos vários tipos de documentos. Nós temos para cada documento um conceito e uma finalidade. Então a ideia aqui é saber quando eu aplico o parecer. Quando eu utilizo o relatório, quando que é um relatório multiprofissional, temos essa novidade. O laudo não é a mesma coisa que o relatório nessa resolução. Quando que eu coloco um atestado ou uma declaração? Vocês vão notar que cada modalidade de do documento tem uma palavra que descreve, uma palavra que apresenta e que vai aparecer sempre em conjunto. Aquela velha ideia, olha, o atestado atesta, a declaração declara, não pode mais ser utilizado, não faz nem sentido aqui. Então, de forma esquematizada, nós vamos aprender isso. Além do conceito de finalidade, você tem, obviamente, que decorar e entender, claro, a estrutura de cada documento. Eu falo decorar porque é muita informação. Se você aprender, ótimo, mas lembre, se nosso foco também é concurso público, nós temos que falar assim, tem informação que você tem que guardar. Às vezes o aluno ele quer ser convencido e na verdade a regra do jogo é outra. Guarda a informação na hora da prova, coloca lá da forma certa. Você não precisa ser convencido, precisa às vezes até Aceitar a própria realidade. E é dessa realidade que nós vamos falar. Nós temos os princípios também, nós vamos começar daqui a pouco falando sobre eles, e temos a entrevista devolutiva. Claro, isso daqui também não exclui o campo da validade, que também é um ponto importante, mas que não teve uma mudança substancial em relação à resolução anterior, a resolução número 7 de 2003, tá certo? Uma pequena introdução, olha só. Toda profissão tem um conjunto de documentos oficiais para ca caracterizar o seu trabalho. Na psicologia não é diferente. Temos uma série de documentos que historicamente foram se aperfeiçoando através das resoluções do Conselho Federal de Psicologia para o atendimento das demandas profissionais da vida real. A primeira resolução oficial que tratou dos documentos de forma geral foi a resolução CFP número 17 de 2002. Ela já diferenciava o laudo psicológico de parecer psicológico. E diferenciava também, caso você queira notar, de relatório. Relatório. De relatório. E era uma versão bastante simplificada sobre como o psicólogo deveria formatar cada documento. Era um normativo simplório, cheio de pequenas incoerências. Porém, já existia uma resolução que tratava unicamente dos atestados psicológicos. Gente, isso aqui é história. Nós já tínhamos a resolução número 15 de 1996. Que trabalhava com os atestados psicológicos. Mas, professor, essa resolução foi revogada agora por essa número 6 de 2019. É verdade, ela foi revogada. Ainda bem. O que nós tínhamos era uma, uma, uma visão acadêmica da situação. Eu digo que é acadêmica porque, se nós pegarmos algumas questões de prova falando sobre o documento chamado Informe Psicológico, nós vamos entender essa diferenciação daqui. Essa diferenciação que existe na língua espanhola, por exemplo. Então, o informe psicológico é aquele documento unicamente resultante da avaliação psicológica. Então, havia a tradução do informe psicológico como sendo o laudo. E aí, depois, nessa resolução de 2002, estava tudo ok, tranquilo, apesar dos problemas na resolução. Nós não vamos entrar aqui. Se quiser, baixe depois e dê uma lida, se tiver essa curiosidade. Eu acho que não vai ter. É, mas na resolução 7 de 2003, nós tivemos a unificação ela foi importante foi tem mais de 15 anos tem no entanto ela dificultava um pouco o entendimento porque nós vamos precisar de um documento específico para o que o relatório hoje em dia eh, se propõe a trabalhar o laudo é a mesma coisa então na língua espanhola tá quando você encontrar questões de concurso falando sobre o informe psicológico é o documento resultante da avaliação psicológica e nós temos apenas dois documentos na verdade um outro pode ser utilizado também não é o, o documento, mas pode ser utilizado também. O primeiro documento, hoje em dia, é o laudo, e você já pode anotar isso. O segundo é o atestado. eu vou ensinar a diferenciar atestado de declaração já já. No ano seguinte, ao da resolução CFP número, 12, perdão, número 17 de 2002, foi editada a resolução número 7 de 2003. A resolução que passou mais tempo vigorando. Uma resolução mais técnica, mas ainda assim incapaz de dar conta da multiplicidade. De necessidades da vida profissional do psicólogo na comunicação de avaliações psicológicas e no relacionamento com outros profissionais. Ela tornava o laudo e o relatório psicológico um só documento e apresentava uma elaboração mais técnica da resolução anterior. Foi uma grande evolução, apesar disso, apresentava uma pequena série de incoerências, e sim, a situação era tão esquizofrênica e pueril que a resolução de 2003, a segunda da área, não revogou a resolução CFP número 15 de 1996. E aqui é a minha opinião. Poderia ter feito isso? Poderia. 15 anos depois, incríveis 15 anos depois, foi lançada a resolução CFP número 4 de 2019. Nós chegamos até a gravar vários vídeos e disponibilizamos no, no YouTube. Essa resolução apresentou uma série de erros de técnica legislativa e teve vida curta, nem entrou em vigência e foi corretamente substituída pela Resolução CFP nº 6 de 2019. Eu tenho dois pontos para trabalhar com vocês aqui. O primeiro, eu, de verdade, eu tenho a convicção que o pessoal assistiu, o pessoal que re, é, reformulou essa resolução, em um momento ou outro deve ter ouvido falar dos, dos vídeos em que eu fiz uma crítica bem violenta com relação à resolução Número 4 de 2019. Praticamente tudo que eu apontei, toda a listagem que eu fiz de erros, de incoerências, de, de problemas de técnica legislativa, coisa simples mesmo, acabou sendo corrigida. Essa resolução atual, é o segundo ponto que eu tenho que falar para vocês. Essa resolução atual, a 6 de 2019, ela é perfeita? Não, mas, na minha opinião, é uma nota 9.5, 9.6. É uma nota muito boa, é a melhor resolução que nós temos na história da psicologia brasileira sobre os documentos psicológicos. A resolução CFP número 6 de 2019, motivo do presente estudo, não é uma mera continuidade da resolução de 2003, mas uma nova forma, nova forma de ver os documentos psicológicos e lidar com a comunicação entre profissionais. Sim, nós temos mudanças significativas. Algumas pessoas disseram que nós tínhamos pouca mudança, né? mas não é verdade, faltou ler a própria resolução. A vida profissional, no entanto, vai além dessa resolução. Presta muita atenção aqui. Continuaremos tendo documentos próprios de cada tribunal, documentos multiprofissionais já estabelecidos em cada rede hospitalar, prontuários diferenciados, modelos diferentes dos relatórios psicossociais, modelos de relatórios judiciários que não serão coerentes com o que veremos a seguir, requisições de parecer psicológico que serão entendidas, entendidos como laudos psicológicos, etc. Presta atenção. Na vida real, temos centenas de outros documentos e situações que impedirão impedirão a aplicação completa do que está proposto na resolução CFP no 6 de 2019. Mesmo assim, pelo menos o básico deve ser sempre seguido, o disposto no código de ética. Por que, que eu estou falando isso? Porque provavelmente, daqui a pouco, nós vamos ter algumas pessoas no comentário dizendo: Arisson, aqui no CRAS, onde eu trabalho, eu tenho um modelo de documento. Que modelo é esse? Eu não sei. Eu não faço ideia. Primeiro, porque há uma dificuldade de padronização. Você sabe, você que trabalha na área da assistência social, você sabe disso. Segundo, que é uma, um problema de comunicação. Terceiro, que nós temos ainda prontuários. Nós temos alguns hospitais com protocolos próprios, onde o relatório multiprofissional que deve ser feito é o de lá. O que, que eu posso dizer sobre isso? Consulte o seu Conselho Regional de Psicologia, porque ele está aí para te orientar, para te ajudar nessa situação. O meu papel é explicar a resolução e já advertir. Na vida real, dificilmente, dificilmente não, mas em algumas situações você vai ter dificuldade de colocar isso em prática. No entanto, em toda situação você vai ter que colocar em prática o código de ética. Isso é inegociável. Combinado até aqui? Essa resolução é muito boa para concursos públicos, porque sempre vai ser da mesma forma, mas na vida real, em algumas situações, infelizmente. A, a, o próprio documento tem que ser negociado. O juiz está pedindo um parecer, quer que você faça uma avaliação psicológica. E aí você assiste nossas aulas e entende que a avaliação psicológica não gera o parecer. O que, gera o pare, o que decorre da avaliação psicológica é o próprio laudo. Perfeito? Combinado? Vamos ganhar um pouco de maturidade então nesse ponto. O presente estudo indicado para psicólogos concurseiros e psicólogos não concurseiros. É um trabalho dedicado a explicar a nova resolução, a apontar modelos úteis para a prática profissional e indicar os pontos mais delicados da resolução. Há uma armadilha nessa resolução que eu vou trabalhar com vocês. Qual que é a emenda dessa resolução? A resolução número 6 de 2019. Olha só. Essa emenda, ela institui regras para a elaboração de documentos escritos produzidos pelo psicólogo no exercício profissional e vai revogar três resoluções anteriores, que são a resolução CFP número 15 de 1996, a que vai tratar dos atestados psicológicos, a resolução CFP número 7 de 2003 que vai tratar aí dos documentos, o manual de elaboração de documentos e a resolução CFP 4 de 2019 que foi uma resolução natimorta. morta. Ela foi colocada, ela foi publicada. No entanto, ela não, é, digamos, algumas semanas depois ela já foi revogada. Ela não chegou nem a entrar em vigor. Perfeito. São essas as três que estão revogadas. Você não pode seguir. Qual que é a estruturação dessa resolução número 6 de 2019? Lembrando que nós não vamos entrar especificamente na leitura de todos os artigos. Nós vamos fazer isso nos outros vídeos, não nesses dois primeiros. A nossa resolução a resolução CFP número 6/2019, ela vai se dividir em dois capítulos. No capítulo 1, nós temos as disposições gerais. No capítulo 2, as disposições especiais. Você vai guardar no seu coração primeiro os princípios fundamentais na elaboração de documentos psicológicos. Depois você vai entender comigo quais são as modalidades de documentos. São fáceis essas modalidades, vocês vão ver. Em seguida, dentro de cada modalidade, nós devemos guardar e entender qual que é o conceito, a finalidade e a estrutura de cada um. Eu preparei um esqueminha bem resolutivo para que vocês possam guardar isso. Depois, a parte mais curta, a parte mais é, digamos assim menos. Uh, cheia de informação, essa sessão 2 e a sessão 3, aliás, a sessão 3 é praticamente metade da resolução. A sessão 4, ela é muito tranquila, guarda dos documentos e condições de guarda, pouca coisa mudou. Sessão 5, destino e envio de documentos, tem uma informaçãozinha nova. Sessão de número 6, para as validade dos conteúdos dos documentos, você já sabe disso, e por último, a entrevista devolutiva. Eu já alerto, a armadilha que nós vamos encontrar é na entrevista devolutiva, em especial para os concurseiros. Em um artigo nós temos uma indicação, em outro nós temos outra indicação. Como que eu harmonizo isso? Não vai poder harmonizar. Eu explico daqui a pouco. Quais são os princípios fundamentais na elaboração de documentos psicológicos? Minha gente, nós temos três princípios que são princípios técnicos princípios da linguagem técnica e por último, princípios éticos. O que você vai ter que acompanhar aqui comigo necessariamente é que dentro de, de fora dos princípios éticos, nós vamos ter pontos de ética. Traduzindo, lá na parte de princípios técnicos, nós vamos ter alguns pontos lá do código de ética sendo resgatados. Então, você que é concurseiro que está nos acompanhando, primeiro você vai abrir o seu coração para o que eu vou dizer. E segundo, você vai começar a organizar a sua memória a partir de caixas separadas. Então, nós vamos falar daqui a pouco de princípios técnicos. Vai abrir essa caixinha e colocar todos os itens que eu falar. Em seguida, nós vamos falar dos princípios da linguagem técnica. Abre uma nova caixa, não mistura com a primeira e insere novos pontos. E por último, os princípios éticos. Você deve achar, poxa, só o que é ético está dentro dos princípios éticos. O que tem de ética aí na. na na, na redação em si não vai ter em princípio técnico ou em princípio da linguagem técnica negativo talvez tivesse sido mais bem redigido esse ponto mas não faz diferença essa daqui é a realidade que eu apresento para vocês a partir de agora então separe as caixas porque isso pode gerar confusão principalmente para quem for fazer concurso público princípios fundamentais então antes de nós entrarmos nos princípios Princípios técnicos, princípios da linguagem técnica e princípios éticos, nós temos que entender o que vem a ser um documento psicológico. E a definição de documento psicológico entrou dentro da seção dos princípios fundamentais. Nós não vamos entender esse documento psicológico como sendo um princípio em si. Talvez alguma banca sem noção faça esse tipo de colocação. Aí sim, você tenta seguir o barco, mas. De um modo geral, nós não vamos entender o documento psicológico como sendo um princípio. Primeiro, o documento psicológico constitui um instrumento de comunicação escrita, resultante da prestação de serviço psicológico a pessoa, grupo ou instituição. Nós já temos um ponto bastante intrigante aqui e bastante importante. Existe documento psicológico que não seja escrito? Não, não existe nenhum documento psicológico verbal. Não há essa possibilidade. Professor, mas e quando em juízo o psicólogo dá o seu depoimento? Não é um documento, é um depoimento. Ele está prestando informação ali. Não vamos entender isso como sendo um documento. Perfeito? Esse é o primeiro ponto que você já observou comigo. Todo documento é escrito. Segundo, o psicólogo atua trabalhando com pessoas, grupos e instituições. Professor, isso é óbvio instituições. Parece ser óbvio, mas é concursável e você vai guardar no seu coração até o dia da prova. Pessoas, grupos ou instituições, tá certo? Ah, e daqui a pouco eu vou fazer a seguinte diferenciação. O psicólogo, ele trabalha oferecendo serviços psicológicos. Serviços psicológicos. É uma definição. Esses serviços psicológicos podem ser de dois tipos. A avaliação psicológica e a intervenção psicológica. Nós vamos voltar nisso daqui a pouco. Intervenção psicológica. Anote aí. Seguindo, próximo quadrinho. O psicólogo deverá adotar como princípios fundamentais na elaboração de seus documentos as técnicas da linguagem escrita formal conforme artigo 6º dessa resolução. Então, técnicos, aspectos técnicos da linguagem escrita formal e os princípios éticos, técnicos e científicos da profissão, conforme artigos 5o e 7o dessa resolução. De acordo com os deveres fundamentais previstos no Código de Ética do Psicólogo, na prestação de serviços psicológicos, os envolvidos no processo possuem o direito de receber informações sobre os objetivos e resultados do serviço prestado, bem como ter acesso ao documento produzido pela atividade do psicólogo. Presta muita atenção. O que nós estamos encontrando aqui? Nós estamos encontrando um resgate do que está é, lá no código de ética, tá certo? E aí a gente está dizendo o seguinte: na prestação de serviço psicológico, que é esse nível mais alto aqui, na prestação de serviço psicológico, todos os envolvidos vão poder receber informações sobre objetivos, resultados do serviço prestado. Objetivos e os resultados do serviço prestado. Por que, que eu estou fazendo uma pausa aqui? Né? Por que, que nós estamos fazendo uma pausa aqui antes de nós seguirmos? Porque nós temos um ponto importante. Lembra que eu falei para vocês que a armadilha está no processo da devolução? Pois é, nesse ponto nós encontramos já essa, essa afirmação: todo mundo tem o um direito. Participou de um serviço psicológico, todo mundo tem o um direito de receber essa informação. Ter o direito quer dizer que a coisa é obrigatória e é isso que nós vamos entender. Aqui nós temos uma caixinha falando de que há o direito para todo mundo. Lá na frente nós vamos ver que apenas alguns documentos têm que ter uma entrevista evolutiva obrigatória. Então, se a questão falar sobre os artigos finais dessa resolução, a interpretação é uma. Se falar sobre o campo do documento psicológico. Todo mundo envolvido, então eu estou fazendo uma avaliação psicológica, que é um serviço psicológico, e aí eu entrevisto uma professora para saber como é, que é o comportamento de Joãozinho dentro da sala de aula. Ela tem o direito de receber essa informação. Perfeito? Seguindo aqui, como eu disse para vocês, é uma armadilha. Princípios técnicos: documentos devem conter dados fidedignos que validam a construção do pensamento psicológico e a finalidade a que se destina. Professor, o conceito aqui de fidedigno e de validade é diferente da psicometria. Ele é um pouco parecido, mas não deve ser interpretado como está lá dentro da própria psicometria. Perfeito? Colocaram em um sentido geral. O documento é o resultado de uma avaliação e/ou intervenção psicológica, observando os condicionantes históricos sociais e os seus efeitos nos fenômenos psicológicos. Então, dentro do princípio técnico, nós temos esse conceito de que o documento é resultado de uma avaliação ou intervenção. Gente, isso aqui é o serviço, serviço psicológico em si, como nós já falamos. Perfeito. O documento deve considerar a natureza dinâmica, não definitiva e não cristalizada do fenômeno psicológico. Toda e qualquer modalidade de documento deverá ter todas as laudas numeradas, rubricadas da primeira até a penúltima lauda e a assinatura do psicólogo na última página. Ponto importante. Aliás dois pontos importantes e fundamentais para o seu entendimento, para você não se perder aí, porque de verdade não é trivial e tem muita informação. Primeiro, esses princípios técnicos eles tratam de conceitos gerais, eles não tratam da escrita em si. O próximo princípio vai tratar da escrita em si. Aqui nós temos questões mais amplas, mais gerais, como vocês perceberam. Segundo, professor, eu vou assinar e ubicar a última página. Tem uma declaração, uma página só. Se é uma página só, você não vai ter a rúbrica, você vai apenas assinar. Combinado até aqui? Seguindo então com a nossa apresentação. Cuidado com esses pequenos pontos, esses pequenos detalhes. Princípios da linguagem técnica. Agora a coisa é mais específica para a própria escrita. Olha só. A linguagem escrita deve basear-se nas normas cultas da língua portuguesa, na técnica da psicologia, na objetividade da comunicação e na garantia dos direitos humanos. Maravilha até aqui. Os documentos psicológicos devem ser escritos na, de forma impessoal, na terceira pessoa, todos eles, com coerência, que expresse a ordenação de ideias e a interdependência dos diferentes itens da estrutura do documento. Os documentos psicológicos não devem apresentar descrições literais dos atendimentos, exceto quando tais descrições se justifiquem tecnicamente. Então, questão simples de concurso, lá perguntando, por exemplo,. É, se eu posso, num documento psicológico, trazer a, a, a descrição do que foi falado, por exemplo, encadeamento das... Não, não vou fazer isso, a menos que seja absolutamente necessário. Vocês vão ver daqui a pouco que essa descrição literal, ela pode caber, sei lá, no relatório, no laudo psicológico. Mas nos outros a coisa fica um pouco complicada. Eu não quero trazer para vocês esse ponto de vista, que é uma interpretação minha e vai além da própria resolução. O que eu quero que vocês guardem é que é possível. Provavelmente, nenhuma, que... nenhuma banca de concurso vai ser doida o suficiente para falar que, por exemplo, no atestado isso é possível, trazer uma descrição literal. Você fica entre a cruz e a espada. De um lado, o atestado não vai fazer isso, certo? Do outro lado, você tem um ponto da resolução que autoriza que isso aconteça. Então é questão nula na certa. Certo? Combinado? Maravilha. Então, seguindo aqui para os pontos finais da nossa apresentação desse primeiro vídeo. Por último, nós temos os princípios éticos. De modo geral, você vai observar o Código de Ética Profissional, sem segredo aqui. Sempre que o trabalho exigir, poderá o psicólogo mediante fundamentação intervir sobre a demanda e construir um projeto de trabalho que aponte para a reformulação dos condicionantes que provocam um sofrimento psíquico, a violação dos direitos humanos e a manutenção ou prática de preconceito, discriminação, violência e exploração como forma de dominação e segregação. É dever do psicólogo elaborar e fornecer documentos psicológicos sempre que solicitado e quando finalizado um processo de avaliação psicológica. Então veja bem, terminou o processo da avaliação psicológica, ele necessariamente ele necessariamente vai precisar elaborar então um documento psicológico. Que documento é esse, professor? Nós estamos falando do próprio laudo, não há outro documento mais adequado para isso. Perfeito? É, alguns pontos importantes, só aproveitando ainda esse finzinho de aula, acho que dá para a gente trabalhar ainda com dois ou três slides. O que eu quero que você guarde é que esses princípios técnicos eles vão trazer uma série de autorizações de naturezas praticamente distintas. Eu não citei todos os pontos do código de ética que são citados dentro da resolução. Para isso, você precisa ler. A resolução que nós subimos para a sua área do aluno, dentro do Psicologia Nova, por exemplo. Combinado? Outro ponto importante é: eu preciso que você respeite essa resolução, porque a quantidade de detalhes dessa resolução torna o estudo não tão trivial como muita gente pode, sei lá, fazer com que pareça. Né? Não, não é bem isso, não. Antes de nós encerrarmos essa primeira aula, alguns esquemas para vocês. Temos as modalidades de documentos. Então, nós temos a declaração. Nós temos o atestado, pouca coisa mudou. Temos o, o relatório psicológico, o relatório multiprofissional, são dois diferentes. Temos o laudo, o laudo é diferente do relatório. E nós vamos ter também o parecer psicológico. Pouca coisa mudou com relação ao parecer. Ali a parte da estrutura e tal, mas fora isso, pouca coisa mudou de verdade. Tá certo? Guarde isso no seu coração, eu tenho certeza que você vai. Aproveitar bastante esse tipo de informação. Se você estiver gostando de verdade aqui do nosso trabalho, é assim que a gente trabalha. Eu quero que você deixe o seu like aqui embaixo e compartilhe, certo? Independente de você está fazendo concurso ou não, utilize essa informação para a sua vida profissional. O serviço público precisa de bons psicólogos e o serviço privado também. Grande abraço, a gente volta daqui a pouco. Não sai daí. Tchau, tchau.